baile de favela. Ah, bailão é baile de favela. E na rua... Salve, salve, bom dia, boa tarde ou até boa noite pro inscrito do canal do Mano Jogo Pelado. Irmão, o negócio é o seguinte, o vídeo de hoje a gente vai tentar passar aqui o piso 100 do labirinto. Bagulho estouro, não é estouro? Faltou fazer algumas coisas aqui, eu acho, não tenho certeza, porém a gente vai dar uma identificada, ó. Primeiramente, mandar um salve especial pro Centro e pra Camila, que estão cuidando da conta, ó. Filé, mas filé do boi. A gente hoje vai estar fazendo aqui... Opa, deixa eu só relembrar onde era. Pera aí, aqui, Flash Sally. Pera aí, não era aqui, ó. Tava vendendo isso aqui, tudo bem, tudo bem, tudo bem. É aqui no Game Box, ó. Na lateral a gente vai estar comprando um item aqui pro nosso pet, pro Chiquinho, ó. Tá vendo aqui? Então a gente vai comprar isso aqui. A gente já vai ter dois itens pra estar fazendo, ó. Compramos 400. Então vamos começar aqui na coletividade. Eu acho que isso aqui vai dar bastante poder aqui pro nosso pet. E todo poder que vai pro pet resulta em poder pra gente. Vamos colocar aqui equipamento, ó. Vamos estar fazendo a arma. Deixa eu achar a arma aqui, cadê? Qual que era a arma? Aqui, Power Attack e Magic Attack. Vamos fazer uma dessa. E vamos fazer o anel. Cadê o anel aqui? Era esse? Love Iris. Pera aí. HP. HP. Eu tô precisando de HP. Eu vou fazer um item aqui que dê HP no bagulho, tá ligado? Vamos pegar esse daqui. O ring, não. Tandandã. Eu vou fazer aqui o bagulho aqui. Pera aí, qual que é o bagulho que eu vou fazer, mano? Acessório. É tudo acessório aqui, eu não lembro qual que era qual, mas tudo bem. Eu vou fazer esse aqui porque eu achei esse aqui bonito. Pera aí, vamos colocar aqui. Ei, não me chama. Pronto, fizemos dois itens aqui pro nosso pet. Vamos tá equipando aí. Receive Love of Iris, ó, amor da Iris, mano. Vamos tá colocando esse item aqui na nossa Chiquinha. E hoje a gente vai tentar tá passando aqui o piso 100. Pega a visão. Colocamos aqui, ó, já deu. Eita pomba, quanto poder. 42k, ó. Subiu mais 300 aqui, esse daqui. E charma deu muito mais, tá ligado? Dá muito mais mesmo, nem compara, ó. Quer ver? Acho que aqui vai mostrar, ó. Quer ver? Refine, não é refine. Ó, sintetize. Silp, ó. Equipamento, ó. Ah, tudo dá 260 de poder? Nossa, eu errei, ó. Eu devia ter feito esse aqui. Fiz errado pra caramba. Light of Apollo, ele daria 2600 de poder. Jogo pelado. Ó, cagada no vídeo, mas não dá nada. Tipo, é uma coisa que a gente faz depois. Lógico que eu queria ter feito agora. Era o bagulho aqui, Rare Ring, ó. Ah, fiquei triste, mas não fiquei. Esse poder aí, qualquer hora a gente faz lá, daqui a pouco vem evento aí, a gente pega. Porém, vamos continuar aqui na contenção do bagulho. Sobrou um pouquinho de ouro aqui, vamos terminar de fortalecer aqui. Pera aí, cadê? Enquente, 20, 19, 21. Vamos equilibrando, ó. 19, vamos colocar essa level 8 aqui. 20, nossa, ficou caro pra caramba, hein? 200k, cadê nossa arma, ó? Vamos meter com gema level 9 aqui, que eu não tô nem um pouco afim de falhar isso aqui, velho. 22, 23, 24, véio, mais 24, tá bom. Eu dei um poderzinho da hora, ó. 42.600. Bora pro piso 100, leque. Será que é hoje? Será que é agora? Primeira vez que a gente vai tá passando aqui o piso 100 do labirinto. Deixa eu ver quantas moedas eu tenho. 470, ó. Lembrando que já vai dar pra gente comprar o anel dos 50 aqui, hein. Deixa eu ver quanto que custa. 400 moedas só os fragmentos do épico. Vamos ver o anel tá quanto. O anel pelo menos não tá tão caro. Já vai dar pra gente comprar todos os esquemas aqui se a gente passar o piso 100. E eu acho que a gente tem que completar. O Madara já passou o piso 100. Será que a gente vai ser o segundo do servidor aqui que tá passando o piso 100? Eu vou fazer assim, ó. Primeiro eu vou sem buff algum. Vou como vim ao mundo mesmo aqui. E se eu achar que é necessário, eu poto aqui e a gente faz os caramba tudo, ó. Vamos partir, então. Piso 100, mano. Pega a visão. Vamos ver aqui como... Ah, não tá no piso 100 ainda. Ei, caramba. Eu tava achando que tava no piso 100. A Camila deixou aqui no 99, velho. Pega a visão. Caramba, velho. Perigoso nós morrer aqui, hein. Acabou de cura, ó. Caramba, hein, né? Tá estouro.
Mas vamos só no delay aqui na humildade, que eu acho que dá pra passar aqui ainda, hein? Vamos pegar a visão, o delayzinho, aquela balangadinha. Não tava afim de erguer o Hércules não, mas se for necessário a gente erga. Vamos dar uma cura aqui nos demônios do Saravá. Não, não era pra ele ter morrido. Ó, o Hades tá batendo pra caramba, velho. Caramba, cachoeira, deu ruim, hein? Agora esses caras vão começar a agredir a mim, né? Acho que dá pra ir na tranquilidade, mano. Eu tô guardando o patch aqui pra usar já no piso 100, tá ligado? Eu quero chegar no piso 100 de patch cheio pra sustentar o bagulho, ó. Dá um delay corrente. Eu não tô com medo de morrer não, parça. Sou meio vida louca mesmo, ó. Vamos só no delayzinho aqui na corrente. Já vai morrer mais um, ó. Qualquer coisa a gente bate uma restauração bolada aqui e tá vivo no rolê, ó. Vamos ver se tá curando, melhorou a nossa cura. Eu acho que melhorou, hein? Vamos ver agora. Caramba, 9 mil de cura não tá ruim não, parça. Cadê? Será que o Hades vai dar aquela guspidinha? Cadê a guspidinha, parça? Tá na hora já desse Hades dar uma guspida. Vamos ver. Essa guspidinha aí já ajuda no dano. É, eu consegui mais ou menos o que eu queria. Chegar no piso 100 de pet cheio, ó, fúria cheia. Já vai dar pra dar uns pipoco bem bolado. Eu vou levar a buide de cura no piso 100, lembrando. Porque, tipo, o dano vai ser no Hades. Aí quando eu precisar de cura, desce e você tá ligado. Então vamos partir agora, meu parceiro. Vamos partir piso 100 no canal do Mano Jogo Pelado. Vai dar praticamente amanhã, vai dar uma semana de servidor. E só agradeço aí o sucesso, é assim que o bonde vai. Partiu o piso 100 gravando. Torce por mim, coletividade. Vamos. Ah, mano, eu já vou fazer o bagulho estouro logo. Já vou chamar no pote. Não, vou coletar o contrato do Zelf aqui que eu tô meio doido. Aqui eu já vou pra academia. Vamos lá, meu parceiro. Vamos aqui na coletividade. Vamos fazer o seguinte. Vamos deixar nossa Aurora aqui e já vamos chamar na Chiquinha aqui. Vamos lá. Caralho, moleque. Será que vai? Vou chamar aqui no patch pro bagulho ficar meio sinistro, ó. Caramba, hein, parça. Só zoiada. Pega a visão, mano. O bagulho hoje vai ficando sinistro aqui no canal do Mano Jogo Pelado. Piso 100. Caramba, já mandamos uma pancada e vou chamar na runa, hein, mano. Chamei na runa aqui. Ai, caramba. Apertei o botão errado, mas tudo bem. Prepara especial aqui. Caramba, meu parceiro. Tá indo, hein, parceiro. Tô gostando desse desenvolvimento, ó. Pega a visão, a gritadona. Ah, moleque. Chega a arrepiar o bagulho. Deixa o like, comenta o número. Só, ô, mano, o bagulho aqui tá meio esquisito, hein, parça. O bicho não tá morrendo fácil, não, ó. Tá só que bufa aqui, velho. Ó, acabou o Hades, hein. Acabou o Hades. E agora, parceiro? Como é que faz? Tem que chamar nas curas aqui, hein. Caramba, hein, parça. Olha lá o boot, tá mais doidão. Tá vendo que a cura tá aqui embaixo do bagulho? Caralho, o bicho tá me agredindo aqui, hein. Vou bater uma cura em área aqui. Agora a gente tem que ficar vivo, parça. Ficar vivo até o Hades erguer de novo, ó. Caramba, o bicho tá só que bufa, ó. 30% aqui. Vamos dar uma deleizada. Cadê esse Hades que não enche, cachoeira? Cadê esse Hades? Enche ou não enche? Vamos chamar na restauração aqui, ó. O bicho tá só que bufa ali, parceiro, ó. Pega a visão. É agora ou nunca, hein? Vamos chamar no Hades, mano. Ó lá, bufou de novo. Vai, cachoeira. Vamos dar aquela bugada. Eu queria agradecer a minha mãe. Tamo junto. Ah lá, moleque. É agora pra finalizar esse rolê, hein? Vamos que vamos. Só acredita aí no Mano Jogo Pelado. Já vamos aqui tretando com o piso 100 do labirinto acritado. Vamos tentar finalizar o vídeo como esse vídeo aqui merece, meu parceiro. Como que esse vídeo merece ser finalizado, ó. Pra você pegar a visão. Toma. Ha! Gritada doida, meu parceiro. Caramba, moleque. Ó, pega a visão. Vamos pegar esse bagulhozinho aqui, ó. 30 moedinhas. Então, moleque, ó, essa aqui dedico pra coletividade da quebrada. Só vai. Ó, título novo, meu parceiro. Piso 100, 360 moedas do labirinto. Agora eu vou fazer o bagulho aqui, ó. A gente tem que fazer uma aqui. Caramba, o peba ali. Boa, moleque. Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos abrir aqui a loja rapidinho. Deixa eu comprar uma chave do labirinto. Deixa eu colocar aqui que nós já vai fazer um bagulho doido, ó. Não acostuma com isso não, ó. Vamos colocar aqui pro piso 99 e já vamos fazer o piso 100 de novo, meu parceiro. Que é pra você pegar a visão que o bonde é meio sinistrão mesmo, ó. Tá mandando PM aqui. Depois nós troca ideia, parça. Tá gravando.
Vamos chegar no piso 100 de novo, porque quando o bagulho é nervoso, meu parceiro, a gente já faz assim, ó, já faz o piso 100 uma vez e já emenda no piso 100 de novo, ó. Pera aí que tá carregando ali, ó, tá fazendo, passando os pisos, eu acelerei, porém mesmo assim não é tão rápido, ó. Vamos aguardar aí, 24 mil de XP. Será que a gente upou o pet? Que level que tá? Level 40, cachoeira. Ixi, tem muita XP ainda pra ele upar. Vamos que vamos aqui na contenção. Ixi, mano, já vai dar pra comprar todos os anéis do level 50 aqui, eu acho. Já vai dar até pra fazer ele épico, se marcar. Pera aí, stop blitz, tudo bem. Agora já vamos partir pro piso 100 novamente, ó. Continue. Porque você tá ligado, né, parceiro? Vídeo do mano jogo pelado é estouro, se acompanha na hora do almoço. Será que a gente passa novamente aqui o piso 100? Tô nem vendo, hein, cachoeira. Ixi, mas nós tá de pet vazio. Tô de copo cheio, coração vazio. Pelado muito louco. X1 onde é a hora que você quiser. Prepara o pote. Caralho, moleque, pegou visão? Vamos só encher a fúria aqui, moleque. Tô com muito medo desse bicho não, tá ligado? Sou mais eu. Só vamos dar uma curada no nosso demônio ali pra ele não falar que ele tá abandonado. Eita, cachoeira. Deixar uma aurora bolada aqui pra garantir a sobrevivência dos parceiros ali embaixo. E agora já vamos preparar pra chamar na Chiquinha novamente, meu parceiro. Chama o cara, vamos lá, meu parceiro. Chamando aqui no pet, já vamos levantar novamente. Partiu, moleque. Partiu agora pra agressividade da quebrada. Aquele momento tenso que você acompanha aqui no canal. Rolar altas agressividade da quebrada, ó. Vamos chamando ali, colheita da morte, zoiada. Vou chamar na runa, vamos preparar. Vamos esperar sair o buff aqui, ó. Que aí quando se sair o buff ali, ele toma mais dano, tá ligado? Um turno. Vamos dar a colheita da morte, ó. Facãozada. Vai preparando, vou chamar na runa. Vixe, mano, de novo. Caramba, essa critada aí eu curti, hein, parceiro. Pega a visão. Quanto turno falta pra sair isso aqui? Dois turnos pro bagulho dele. Ah, vai ter que chamar na runa agora mesmo, parceiro. Não dá nada não. Vou chamar na runa, prepara o X, aquele X bolado mesmo, moleque. Ixi, saiu, hein? Saiu dano strong, hein? Caramba, cachoeira, pega a visão. Será que dá pra dar mais um skill antes de descer? Desce uma roubada de sangue aqui, ia ser estouro, hein? Ixi, só aceita, cachoeira. Bater aqui agora na coletividade, vamos dar aquela aurora. Aurorinha bolada, delay com corrente, agora a gente vai finalizar esse rolê, meu moleque. Ah, moleque! O Arthur tá estouro, moleque. Isso é louco. Ó, o Hades tá batendo 1000 graus, mano. Tá batendo mais que eu já. Piso 100 de novo, moleque. Tá estouro demais. Nossa, já vai, eu acho que vai dar pra fazer o anel épico. Pega a visão. Ah, não. Vai faltar a legendária. Me desculpe. Vamos pegar aqui mais 30, mas tipo, já vai dar pra adiantar bastante, ó. Level 3, crit gem, tandandã. Passamos piso 100 de novo, moleque. Nós passa duas vezes pra ostentar, ó. Vamos ver quantas moedas do labirinto a gente ficou. 860, mano. Cê é louco, cachoeiro, ó. O bagulho é o seguinte, moleque. O bagulho é o seguinte mesmo. Só agradeço aí. A próxima vez nós ganhamos mais 2k de poder aí quando fazer o item certo da quebrada. Fiz o item errado do bagulho aqui, mas não dá nada não. Uma hora a gente consegue outro bagulho desse aqui. Tamo junto, coletividade. Um grande abraço e até de noite. Fui! Demorou aí, compadre, se você fechar comigo, desce o dedo, solta o like, fortaleça o indivíduo. Informação e novidade com os rap de verdade, inteligência e persistência resulta na qualidade. Conteúdo de primeira, quer tá sempre informado, o canal da dianteira do mano, jogo pelado. Solta a voz, solta a rima, no final eu lago um grito, sou feroz na disciplina, salve para meus inscritos.